A floresta de Camboatá ia virar um autódromo. Vocês lembram disso? Claramente, toda a sociedade civil se mobilizou para barrar essa ideia bizarra. Faz nenhum sentido destruir uma floresta, que é um ser vivo, que abriga milhares de seres vivos, que é essencial para todos nós, seres vivos, para construir um autódromo. Mas essa maravilhosa floresta ainda precisa da gente. É importante que a floresta de Camboatá vire um refúgio de vida silvestre. Então, queridos vereadores, vamos aprovar o projeto de lei número 1345, que cria o refúgio de vida silvestre da floresta de Camboatá. Um beijo.